que apesar de todas as dificuldades financeiras, nunca deixamos de investir naquilo que é essencial. Você faz aquilo que você pode, e aquilo que você pode tem que ser bem feito. Precisamos todos continuar trabalhando juntos. Sua presença, ministro Ock, aqui, nos dá um sinal de que é possível, com o pouco que tem, compartilhar e repartir um pouco com todos. E só com união, com compreensão, será possível construir um Estado e um país melhor para todos. Muito obrigado.